or put your hands in the air. Give me all your money. This is the story of my baker, the meanest cat from old Chicago town. Passado o capítulo Bonnie M, Frank Farian criou um supergrupo chamado Far Corporation. E se você imaginou que o Far do nome do grupo vem do sobrenome artístico de Farian, acertou. Quatro dos integrantes desse grupo vieram da banda Total, aquela dos hits Africa, Rosanna e George Pody. A gravação do Far Corporation que mais fez sucesso foi um cover de Stairway to Heaven, do Led Zeppelin. Depois, Farian produziu um álbum do Meat Loaf, até que, em 1988, na Alemanha, ele lançou um grupo chamado Milli Vanilli. Essa música, Girl You Know It's True, explodiu nas paradas de sucesso entre 89 e 90 e vendeu milhões de cópias. O Milli Vanilli que os fãs viam era formado pelos franceses Fabio Morvan e Rob Pilatus, dois dançarinos bonitões. Como se não bastasse o sucesso de vendas, a dupla ganhou o prêmio Grammy de 1990 como um melhores novos artistas, o que a gente chamaria por aqui de prêmio revelação. Eles ganharam também várias categorias do American Music Awards daquele ano. Só que um dia, numa apresentação ao vivo, deu tilt no som e ficou evidente que os dois franceses estavam dublando e não cantando. Farian confessou depois que as vozes da gravação não eram deles, mas de um grupo de artistas de estúdio que ele tinha juntado para formar o Milli Vanilli. Todos tiveram que devolver o prêmio e passaram a responder milhares de processos judiciais nos Estados Unidos. Depois, os artistas que realmente estavam por trás do som do Milli Vanilli tentaram ainda surfar na onda e se lançar como The Real Milli Vanilli. Os dois franceses também tentaram sair bem da história, se lançando como Robbie e Fabi. Mas nada deu muito certo. Farian ainda lançou outros grupos de Eurodance, como La Bouche e Le Clique. E, vejam só, produziu uma versão de Tic Tic Tac,
com o grupo Chile e participação da nossa banda Carrapicho. Farayan continua vivo, aos 82 anos, e mora em Miami, nos Estados Unidos. Liz Mitchell, com 71 anos, ainda faz shows, com o nome Boney M. featuring Liz Mitchell. Marcia Barrett, 75, mora em Berlim com o marido, que é guitarrista da banda de Eddie Grant. Maisie Williams, 72, ao contrário do que se poderia prever com sua participação no Boney M., depois se lançou como cantora e continua fazendo shows. Bob Ferrell morreu em 2010, aos 61 anos.